A questão ligada à programação de TV é que normalmente ela traz tudo assim tão digerido que ela amolece o músculo da imaginação, né? Ao invés de estimular para que você tempere a fibra da imaginação, ela faz com que você caia numa em tudo que você recebe que já está pré-feito, pré-digerido, né? Então, assim, o brincar, ele é, da forma que eu observo, ele está posto diante daqueles espaços ou aqueles objetos, ou a ausência de objetos, que faz com que você produza essa relação do imaginário com a realidade, que você possa testar hipóteses, quer dizer, onde a criança possa exercitar uma coisa que ela teste, vamos dizer assim, algo que ela não vá se ferir porque testou aquilo, né? Então, esse espaço é o espaço da brincadeira. Eu sempre parto do princípio que os instrumentos não são o problema, né? Quer dizer, eu acho que o videogame poderia ser um instrumento espetacular de brincadeira, do brincar, né? O que acontece é que, assim como a televisão e outros instrumentos que são fantásticos, eles estão, vamos dizer, a serviço de uma ideologia do consumismo. De uma forma de pensar que não respeita a formação da criança enquanto um ser diferente, né? Então, se não existe esse respeito, você vai ao limite, tá sempre no extremo da exploração do que você pode arrancar daquela criança. Então, se ela não tem um outro espaço de experienciação que produz para ela um comparativo sensorial, vamos dizer assim, ela se submete àquilo ali. E é muito cativante, né? Porque está muito próximo. E é muito simplificado porque é tão binário, né? Então, essa proximidade e essa facilidade de te entregar o que você precisa exercitar é um problema sério dos videogames. Mas eu acho que com outro conteúdo, com outros conteúdos que não da violência, do sexo e todas essas coisas que se fala tanto, o videogame, assim como a televisão, o computador e tudo, poderiam ser instrumentos da vivência infantil e da formação da infância complementares da vida real, que na realidade ele é uma vida paralela. Padronização do desejo, né, travestido de necessidade, né, ele provoca na realidade primeiro uma inanição do desejar, né? Quer dizer, eu fico desejando apenas o que é induzido. Eu não produzo um espaço de desejo. Na realidade, um dos grandes aspectos, vamos dizer, da evolução da infância e do fortalecimento do ser infantil para que ele seja um adulto saudável, está na descoberta também dos desejos, né? Então, como esse tipo de produto já chega com o desejo que ele te vendeu antes, quer dizer, é muito comum você ver um comercial na televisão e quando você chega na loja de brinquedos, tem um pendente lá escrito assim: este é aquele que você viu na TV. Quer dizer, tem uma confirmação da entrega, né? Quer dizer, é meio Fausto a coisa assim, né? Quer dizer, você vende a alma ao diabo e tem que entregar, né? Então, esse aspecto da pré-produção pelo outro, né? Essa maquiagem que é feita entre o que é necessidade e o que é desejo, para mim é o grande problema. E como é que isso repercute, na vida da criança? Repercute na produção de um ser incapaz, de ter uma multiplicidade sensorial, de exercitar essa multiplicidade. Então ele fica muito atrelado àqueles sentidos para o qual ele é requisitado. No caso aqui a gente chama, nós estamos numa sociedade onde a imagem, é verdade isso, tá certo? Mas além dos cinco sentidos, a sensação térmica, tudo que a gente tem de sensorial, você exercita muito menos por conta de que você está subordinado ao fundamentalismo tecnológico. Na realidade, tem um dogma,
da tecnologia. Na realidade, o que está tendo, e isso não sou eu que digo, assim, já os pesquisadores têm falado muito disso, é o encurtamento da infância. Esse encurtamento da infância dá-se exatamente por conta da sociedade de consumo e do excesso desse consumo, que é o consumismo, né? Se eu faço com que uma criança seja mais precoce, eu tenho um consumidor mais cedo. Na realidade, essa é a equação. Na realidade, a sociedade teve uma mudança estrutural e não teve, vamos dizer assim, uma preocupação com a educação que acompanhasse, vamos dizer assim, que acompanhasse essa migração, né? E, na realidade, o equipamento educacional se tornou refém da indústria cultural. Então, a indústria cultural entrou nas escolas. A escola hoje, ela acaba sendo vista pela indústria cultural mais como um ponto de venda, como um espaço de educação. E a educação não é só a escola. Então, se os pais compram a educação como um serviço, né, não tem uma relação formadora mais ampla e nem participam mais diretamente, isso afeta gravemente. Os valores educacionais que poderiam produzir seres diferentes, principalmente num país como o Brasil, que é formado por uma heterogeneidade tão fantástica, né? Quer dizer, nós temos sincretismos, uma miscigenação espetacular, nós poderíamos ter, evidentemente, um mesmo país, uma cultura brasileira dessa diversidade, mas produzindo formas de exercitar isso diferente. Então, o que eu observo é que a mesma dificuldade de ser livre que uma criança tem no Ceará, tem em São Paulo, tem no Rio de Janeiro, tem no Rio Grande do Sul. Então, essa dificuldade de ser livre, ou seja, eu sempre uso uma imagem da escravizados pelo consumismo, né? Na realidade, o confinamento, quando você pegou a criança e você jogou, ou dentro de casa, porque a babá eletrônica é quem cuida dela, ou na escola, da mesma forma, tem muitas escolas que entregam também as suas babás eletrônicas, quaisquer que sejam elas. Esse confinamento da infância produz uma dificuldade de enxergar o entorno e o macro. Tem uma frase muito antiga do Mao Tse-Tung que diz que quem vive no fundo do poço tem as dimensões de que o céu tem a dimensão da boca do poço. Na realidade, esse confinamento produz uma sensação de que o céu tem o tamanho da boca do poço. Isso para a imaginação, isso para o desenvolvimento do ser, é muito prejudicial. Eu acho que o confinamento das crianças diante das televisões, dos computadores e tal, produz um efeito parecido com o que produzia nos escravos que vinham nos navios negreiros, chegava aqui, era colocado dentro de um canavial, ou dentro de uma senzala, e que tinha dificuldade, inclusive, de fugir, de pensar em fugir. Porque quando você não tem nenhum parâmetro para correlacionar, você tem dificuldade até de pensar na liberdade. Então, eu acho que as nossas crianças, elas estão sem um espaço de exercício da liberdade. E a liberdade faz parte da formação do ser humano, né? E ela se dá nesse campo da imaginação. Então, fica difícil você imaginar além disso, desejar além disso. Você mata o ser desejante, né? Na realidade, você acaba... Qual é o grande problema mesmo, assim, do resultado de tudo isso na infância? Que é a obesidade. Isso não é no Brasil. O grande fenômeno da obesidade nos Estados Unidos, por exemplo, é um efeito dessa cultura. E é essa cultura que produz o consumismo. Tá certo? Então, por que as crianças são obesas? Não é porque... comem guloseimas, tá certo? Eu acho assim um distrato com a infância você proibir a criança de comer guloseima, né? Tem que comer o doce, o bolo, não sei o que. Agora, para que você possa ter esse exercício saudável da infância, você precisa realmente queimar essa energia, você precisa brincar, você tem que ter espaço para correr, para fazer as outras coisas. Então, um problema vai gerando outro. Quer dizer, se eu estou confinado, eu engordo. Então eu sou proibido até da guloseima. Isso é um absurdo que está acontecendo.
Nós, seres humanos, somos, vamos dizer assim, induzidos a ser livres pela nossa natureza. Isso é uma coisa da natureza humana, né? Então, se você tem uma criança num confinamento, você automaticamente está produzindo seres frustrados do exercício da liberdade, que vem da ausência do exercício da imaginação. Então, a tendência de você ser uma criança mais violenta, de você ser uma criança mais menos sociável, né, é muito grande. E eu acho que nós estamos produzindo uma geração de crianças pouco sociáveis, egoístas, individualistas, e que não é da agora, já vem, assim, os pais dessas crianças de hoje já são formados nesse modelo mental. Então, assim, eu sinto que o efeito maior na realidade são dois, eu falei só um, mas na realidade são dois. Um é desse aumento de uma predisposição para romper. Aliás, os psicanalistas lacanianos, vou arriscar dizer aqui uma coisa que não é da minha área, mas eles dizem que você que está excluído, você só produz uma inclusão se você gerar uma violência. Então, a violência, nesse aspecto, ela é um artifício do excluído. Tá certo? Então, nós não podemos culpar a criança confinada de ser violenta. Tá certo? Existe um provérbio muito antigo que diz: ah, todo mundo fala que o rio é violento, mas não diz que fechar as margens dele, né? Quer dizer, então você está fechando as margens da infância, está diminuindo, esse encurtamento é um fechamento. Então, é natural que exista uma maior violência atrás de barreiras que sejam outras, né? De extrapolar as fronteiras do rio. Então, esse é um aspecto. E outro aspecto que está ligado ao consumismo é que você está produzindo uma geração não de cidadãos, mas de consumidores. Então, quando você sai da educação vamos dizer assim, para a dependência da indústria cultural, você está saindo do espaço de cidadania para o espaço do consumismo. E se você insiste no espaço do consumismo, o que é que você está produzindo? Você está produzindo um aumento do consumo do desnecessário, do consumo, vamos dizer, exagerado do que é supérfluo. Se você está produzindo um aumento do consumo exagerado do que é supérfluo, você está dizendo que tudo que a gente está discutindo em termos de preservação do planeta está mais ameaçado do que o que está acontecendo. Porque se essas crianças que estão aí, elas não estão preparadas, não estão sendo preparadas para serem cidadãs, e sim só consumidoras, e consumidoras em excesso, não tem sustentabilidade o planeta. Então, na realidade, nós estamos produzindo uma legião de destruidores do que vai sobrar do planeta, do que nós estamos deixando. Então, esse é um problema grave. A mudança estrutural que eu me referi, na realidade, ela se dá em diversos aspectos. Ela dá a partir do momento em que você tinha uma base educacional fundada na família, na escola e na igreja, por exemplo, na religião, vamos dizer assim. Vamos dizer assim, depois da Segunda Guerra, com o crescimento da cultura mesmo, do nascimento da sociedade de consumo, né? Outros mecanismos de interferência, aí positivas e negativas, e todo tipo de interferência na formação surgiram e passaram a ter uma influência muito grande, tipo os meios de comunicação de massa, né? Vamos dizer assim, são várias comunidades hoje. Hoje você não tem mais uma comunidade, você tem várias comunidades. E isso, por um lado, é um negócio fabuloso. Mas se não teve uma preparação para saber o que realmente significa isso, quer dizer, você está discutindo depois do efeito, né? Então, o que aconteceu? O que aconteceu é que esse tripé inicial da formação da infância perdeu o espaço para essa outra coisa muito mais geral, muito mais global, muito mais interativa e muito mais fascinante, né? E, se bem trabalhada, muito mais educadora, tá certo? Quer dizer, é uma coisa espetacular o que nós temos enquanto instrumentos, né? Mas sem a preparação, vamos dizer, pedagógica para isso, o que aconteceu é
Nem o tripé anterior tem mais um poder de formação que tinha, e o que chegou está, vamos dizer, subordinado à indústria do consumismo. Então, é uma guerra de, vamos dizer assim, que produz um grande estresse entre esse tripé original da educação e as possibilidades que você tem hoje. Na realidade, nós temos possibilidades espetaculares, né? São grandes oportunidades educativas que nós dispomos, né? Nós temos instrumentos muito mais eficientes. Na realidade, nós produzimos uma coisa muito legal, só que nós não estamos cuidando como deveria ter cuidado. Isso está entregue a esse sistema que produz a exaustão das relações entre as pessoas, a exaustão dos recursos naturais do planeta. Então, é uma questão de reorganizar. Na realidade, eu não vejo tanta genialidade na publicidade, tá certo? O que está acontecendo é a ocupação de um vácuo, tá certo? Não existe vácuo. A vida, ela é toda preenchida, né? E como a gente não está cuidando, tem alguém ganhando dinheiro com isso, dentro dessa mentalidade, ocupando muito bem esse espaço. Por exemplo, essa questão da Barbie, que trabalha o seja o que você quiser, desde que você seja fashion, ela está dentro de um escopo que trabalha o mundo sem fronteiras, porque aí tem uma dubiedade do mundo sem fronteiras, né? Enquanto hoje eu posso explorar tudo porque tem os meios, tem também a ausência de limites. Então tem um subterfúgio dentro da Viva Sem Fronteiras, né? Que é a ausência de limites. E tem também a felicidade agora. Então esse presentismo, essa puxada da felicidade, como se eu tivesse que esgotar todas as minhas, vamos dizer, todos os meus recursos no instante, porque eu não sei o que vem depois, gera, vamos dizer, um comportamento onde, por exemplo, essa criança que está absorvendo isso, que está assimilando isso, por que ela vai pensar no futuro se a minha vida acaba junto comigo? Se a vida, se o viver se resume a operacionalizar a vida? Por isso, aí você degringola para a esperteza, para uma série de outras coisas. Então, veja bem, isso é um aspecto que, diante desses instrumentos que são disponíveis, se você tiver uma reordenação do olhar sobre eles, da utilização, nós podemos ter o reverso disso, que é produzir espaços de convivência maravilhosos, relações maravilhosas e uma série de coisas. E nesse aspecto, aqui no Brasil especificamente, que eu já falei antes, a gente tem uma síntese do que se produziu no planeta enquanto etnias, expressões culturais, né? Nós desperdiçamos muito isso em troca, não sei nem se em troca, mas ao receber tudo isso que vem vestido de hegemônico, né? Que vem vestido do mesmo, né? Seja você desde que seja igual, né? Nós colocamos aí. Então, é porque essas coisas são tão assim profundas e múltiplas em termos de explicação, mas, por exemplo, há uma confusão muito grande. Eu, particularmente, acho que hoje o Brasil produz, vamos supor assim, na área da música, talvez a música mais maravilhosa que o país já produziu, tá certo? Mas a sociedade não está enxergando. Por que não está enxergando? Porque os meios estão ocupados por produtores e não mais pelos artistas. Hoje as bandas, tipo assim, você não tem... O artista cria uma banda e ele faz sucesso com aquela banda. Tem um produtor que cria a banda e contrata aquelas pessoas para serem os artistas que ficam submetidos aí. Então não tem uma voz, não é uma arte com uma voz, com uma expressão de liberdade legítima. A ausência, vamos dizer assim, de conhecimento do que está acontecendo, quando você anda pelo país, você não enxerga esse país que está na televisão. É outro país, tá certo? Aqueles caras lá do Big Brother, da vida e essas outras coisas, eles não representam o país. Então, o país está descolado. Tem uma realidade da mídia e tem uma realidade social, que é o mundo real, né?
E a criança fica num dilema violento em qual mundo ela deve viver. Porque, de um lado, se a vida em si ela é lenta, porque na realidade a vida é lenta, quer dizer, tudo que é duradouro é lento. E você, num clique, você faz qualquer transformação e vai para qualquer lugar, fica muito confuso esses dois espaços na cabeça da criança. E isso produz uma intolerância. Por que produz uma intolerância? Porque se eu posso me locomover para qualquer lugar com um clique no mouse, mas quando eu estou dentro do carro, eu tenho que enfrentar o congestionamento de trânsito. Tá certo? Então são duas realidades. A realidade da mídia e a realidade real. Pegando assim um exemplo, um contraponto dessa questão da Barbie, né? Nos anos 20, o Monteiro Lobato, que era uma pessoa que tinha a capacidade de enxergar o futuro de uma maneira muito especial, ele produziu uma obra infantil que gerou, não reconhecidamente assim, mas gerou o que se chamou de construtivismo. Né? Na realidade, o Lobato é o fundador do construtivismo, né? Por razões diferentes do Piaget. Lobato era até mais velho do que Piaget, certo? Então, se você observar o sítio da Dona Benta, se você olhar o sítio do Pica-Pau Amarelo, ele é um espaço onde o adulto acredita na força da imaginação. Então, o que eu acho que nós precisamos é trabalhar os educadores, os pais, as pessoas interessadas no desenvolvimento infantil, preciso começar a enxergar que essa participação da infância ela precisa se dar de uma maneira realmente ativa. Agora, para que ela se dê de uma maneira realmente ativa, o adulto precisa acreditar que a imaginação é um valor. Eu costumo dizer, meus meninos lá em casa ainda pegam o presente do Papai Noel. O mais velho tem 8 anos, o menor tem 6. E eu vejo que os colegas deles, muitos já não fazem mais isso. Eu faço isso por um exercício da imaginação e não porque um refrigerante desenhou aquele Papai Noel e fez um elemento de publicidade que é um grande case mundial, né? Eu faço por um outro valor, né? Então eu dou o presente do Papai Noel. E as pessoas chegam para mim e dizem assim: e você acha legal seu filho acreditar em Papai Noel? Eu digo: ó, eu acho legal ter a consciência de que eles acreditam no Papai Noel e eu acredito neles. Tá certo? Porque quando eu acredito neles, que acreditam em Papai Noel, eu estou tendo a sensação que, enquanto pai, eu estou respeitando esse espaço do imaginário dele, mesmo que eu discorde do boneco, do Papai Noel e do que ele representa enquanto elemento do consumismo. Nos Estados Unidos, antes do Halloween, o maior momento de consumo é o Natal, né? E depois do Natal é o Halloween. Então, dentro desses pontos de estímulo, de indução do consumo, a gente tem que ir se movendo da forma que é possível a gente se mover. E eu estou falando aqui como um pai, né? Então, por exemplo, essa questão do Halloween, que chegou aí com os cursos de inglês há 20 anos, 20 e poucos anos, que ela tinha, eu acho que tem um fundamento. Se você está ensinando uma língua, é legal você trazer uma coisa da cultura daquela língua e tal. Lá dentro do curso de inglês eu não vejo nenhum problema. Mas isso hoje está espalhado no país inteiro. Isso está dentro das escolas. Então, tipo assim, nós temos elementos no nosso imaginário de uma riqueza espetacular e nós estamos consumindo o seja diferente, nem que você, desde que você seja o mesmo. Tá certo? Então, a festa do Halloween, ela é shopping. A festa do Saci, ela é praça. Tá certo? Então, nós temos essas diferenças na maneira de nos comportar. A festa do Halloween, ela é homogeneidade. A festa do Saci é heterogeneidade. Né? Quer dizer, em qualquer lugar do Brasil, a maneira que o Saci se pronunciou, porque ele é legítimo do imaginário popular brasileiro, foi de uma forma diferente, inclusive na formação dele enquanto aquele bonequinho, que ele tem ali a origem
tupi-guarani original, né? Ele tem a interferência do negro, da cultura negra, e tem o gorro dos republicanos, depois da Revolução Francesa, que era aquele barrete que já vem da Roma Antiga, que significava a liberdade para um escravo. Então nós temos tantos elementos fabulosos, e junto com o Saci tem todos os outros seres fantásticos que foram produzidos pela nossa imaginação, que dá para assustar, dá para divertir, dá para fazer o que você quiser. Então, nós jogamos isso no ambiente do folclore. Por que que eles estão todos no ambiente do folclore? Porque o ambiente do folclore aprisiona eles lá. Então, uma vez, em agosto, você tem a Semana do Folclore e você diz, olha, a gente brasileira, em algum momento do seu passado, que a gente não tem esse passado assim tão longo enquanto brasileiros, mas você diz isso, produziu esses seres, o Curupira, a Caipora, tal, tal, tal. Quando, na realidade, eles estão vivos e você vai no interior do país e as pessoas ainda acreditam neles. Agora, vamos dizer, o sentido de modernidade produzido pelo avanço do urbano, enquanto secou o mundo rural, ele viu nos elementos que foram gerados no Brasil rural vamos dizer assim, um obstáculo para a modernidade. E que isso não é verdade. Hoje, se você passa na rua e você vê um poste e uma árvore e você não distingue que um bebe da mesma água que você bebe e o outro é inanimado, isso é uma ausência dessa percepção do fantástico, do elemental. Tá certo? Então, as nossas praças, a reação da sociedade diante da destruição de uma praça, ela se dá de uma maneira totalmente sem grandes reações, é porque não, entre trocar uma praça e um prédio, uma coisa, não tem muita distinção, porque não tem essa relação com a vida. E isso passa para a criança. Então, se a gente não fortalecer pelo lado da cultura a identificação de onde é que está a vida, entre ser vivo e ser inanimado, não vai fazer diferença para ela. Você nunca deixa de ser de exercitar o jogo como lúdico, né? Que isso é essencial do ser. E o momento onde você tem a maior liberdade de exercitar isso é até os 7 anos, por aí, que é quando você realmente está com ainda sem uma pressão da padronização social muito forte em cima de você. Então, eu cito o Monteiro Lobato novamente, porque acho que a genialidade do Lobato, dentro da concepção dele de Brasil, não era de fechar o país. Essa coisa do brinquedo ser um produto cultural, ela é importante, mas não pode perder a interatividade com o planeta, porque aí o homem é universal, o ser humano é universal, a mulher é universal. Quer dizer, então você tem as coisas que são universais. O que diferencia é a forma de você produzir o brinquedo, que é a cultura. Mas o jogo é humano, é universal. E o que é que Lobato fez? Lobato criou aquele espaço do sítio e tudo o que acontecia no mundo podia passar no sítio. Primeiro, como eu já disse, tinha o respeito dos adultos com a imaginação. E segundo, porque eles se abrasileiravam. Aliás, uma das coisas que dizem da cultura brasileira, e que eu acho fabuloso, é que todo mundo que chega no Brasil e passa um tempo se abrasileira. É diferente de quando vai para um outro país, que você continua sendo do seu país de origem. Então, eu acho que essa fermentação que o Brasil tem, enquanto cultura, é uma coisa importante. Nós podemos usar isso também no espaço da formação da infância. É muito legal você ter esse diálogo com o mundo. Eu acho que para a gente ter a valorização da cultura local ou da forma como o jogo nasce num determinado ambiente, numa comunidade, numa região, ela não precisa necessariamente estar, desvinculada nem da parte que é comum ao ser humano como um todo, que é o jogo, e nem do conhecimento e do exercício de outros jogos que vêm também de outros lugares. O problema que está acontecendo no país e com as crianças, por que elas preferem o brinquedo e não brincar, é porque o brinquedo, na compreensão que está incutida na percepção dela,
O brinquedo já sintetiza o brincar, quando na realidade se você pode brincar sem o brinquedo. E um brinquedo sem o brincar, ele não existe, ele é um objeto. Tá certo? Então essa é a grande diferença que a gente precisa trabalhar. Quando o produto é dirigido à infância com uma honestidade do que está sendo colocado, eu não vejo problema que exista a industrialização, tá certo? Eu acho que nós não podemos querer que, diante de um crescimento demográfico que a gente tem, que a gente vá suprir tudo de forma artesanal, que tudo vá ser caseiro, tá certo? Nós precisamos da indústria, nós precisamos de uma indústria que trate, vamos dizer, a questão da saudabilidade com seriedade, da sustentabilidade com seriedade. Isso que a gente precisa, quer dizer, nós não podemos destruir os equipamentos que fornecem, vamos dizer assim, os produtos de consumo, porque senão também a gente tem uma parte que está ligada à necessidade. Eu acho que a grande questão é o exagero, certo? O exagero em tudo e a negação da informação. Para mim, esses dois são os problemas principais. Quer dizer, eu estimulo você a comer além do que você precisa, eu estimulo você a comprar uma quantidade de brinquedos além do que você desejaria até, e isso produz uma infelicidade, porque na realidade o desejo de comprar passa a ser a coisa em si, e não o que você vai comprar. Quer dizer, quando você compra e você mostra um fastio com aquele brinquedo, é porque na realidade aquele brinquedo em si ele não está dentro da sua necessidade de exercitar ou brincar, né? Então, assim, eu acho que, voltando para os licenciamentos, para mim tudo depende do caráter, de honestidade de quem está colocando no mercado um produto licenciado. Todas essas práticas de venda casada, de estímulo a você comprar um determinado produto que, na realidade, você está comprando é um outro, né? Isso são coisas que está, inclusive, na lei, no Código de Defesa do Consumidor. Não tem grande novidade em cima disso aí. A novidade é que a sociedade ainda não enxergou, tá certo? Está começando a enxergar agora, porque agora que a sociedade civil está se organizando, criando núcleos de organização para produzir uma interferência nisso, que isso é fabulosa a produção dessa interferência, tá certo? E isso mostra um amadurecimento da sociedade. Na realidade, quando você vive numa sociedade que tem tantas carências, isso é uma coisa, não sou eu que estou dizendo, está escrito, né? A sobrevivência acaba atrapalhando o longo prazo, né? Quer dizer, às vezes as coisas importantes, elas ficam subordinadas às coisas urgentes, né? Porque a urgência é o do sobreviver, em muitos aspectos. Mas eu acho que o Brasil passa por um processo de transformação especial em termos de movimentação da sociedade civil, onde os arranjos tradicionais das elites já não funcionam como funcionavam antes, né? Quer dizer, há uma decisão na elite econômica, intelectual e política do país, e a sociedade já começa a olhar e reagir de uma outra forma àquela orientação. O discurso competente, ele está muito abalado. Quer dizer, essa coisa de que tem a voz dos especialistas, tem as pessoas que falam a verdade e as outras apenas escutam aquela verdade, não tem direito de ter versões, eu acho que isso é um momento de transformação que nós vivemos no país e que eu acho, assim, espetacular. Eu acho que nós vivemos aqui um momento de um exercício que eu costumo chamar, escrevo nos meus artigos, de democracia empírica, porque ela não é uma democracia importada, por isso que ela não é entendida pelos intelectuais. Tem um exercício muito forte disso. E a sociedade, como um todo, ela começou a entender que os formadores tradicionais de opinião têm seus interesses. Isso é uma coisa interessante. Então, dessa mesma forma que a sociedade está reagindo aos formadores tradicionais de opinião, porque começa a identificar que eles têm outros interesses por trás da opinião que eles passam, também pode acontecer com relação à educação, com relação à infância, com relação
ao que a gente pode, vamos dizer, construir junto com uma infância que está profundamente vulnerável, mas no fundo é formada por crianças. Ou seja, há sempre uma possibilidade. Se nós estamos tratando de meninos e meninas, há sempre uma possibilidade, porque tem sempre ali dentro um grande potencial imaginativo. Então, se tem um grande potencial imaginativo, tem um grande potencial transformador. Porque, na realidade, o que transforma é a imaginação. O resto é a operação. A construção social da infância, ela é uma coisa muito recente. Quer dizer, até a Idade Média, a criança era um adulto miniaturizado, né? Então, houve um período aí na metade do século XIX até a metade do século XX, que houve uma sofisticação do conceito de infância muito grande. Mas quando chegou, depois da Segunda Guerra, essa introdução da sociedade de consumo, durante um período a criança ainda ficou preservada porque tinha muitos públicos e muitos segmentos a serem conquistados. Mas quando todos esses segmentos já, vamos dizer assim, estavam no nível de consumidores bem adestrados, então eles perceberam que encurtando a infância, você teria novos nichos, você teria um novo segmento. Então, na realidade, o que está acontecendo com a infância? Nós estamos vivendo um momento de uma tendência decadente do que nós já tínhamos avançado enquanto infância, que é voltar por ser miniaturizado da Idade Média. Na realidade, a criança hoje ela está sendo tratada como um adulto pequeno novamente, tá certo? A partir do momento em que ela é uma consumidora, está dentro da mesma escala de consumo que o adulto está. Se você considerar o encurtamento da infância e o aumento da taxa de longevidade, né, de vida das pessoas, realmente você aumenta o poder destrutivo do homem em relação à vida e à terra como um todo. Porque se você está antecipando um destruidor, tá certo? E você está alongando o tempo de outro, você está... Esse modelo é um modelo perverso que exige um outro estilo de vida que substitua. Mas eu acho que isso está nascendo. Eu acho que as pessoas estão percebendo. E da mesma forma que há 40 anos atrás, em 1968, estava reunido no Clube de Roma, lá na Itália, pessoas pensando no ambiente, propondo a redução da produção, hoje tem pessoas pensando em cuidar da infância como uma ação complementar do meio ambiente. Porque, na realidade, quando eu cuido da infância, eu não estou cuidando só do ser humano. Eu estou cuidando da sustentação da humanidade e estou cuidando da sustentação do ambiente. Num caso de um gabinete de beleza que cria toda uma central de atração para a criança e atribui a uma autonomia dela decidir estar ali ou não em outro lugar que fosse, vamos dizer assim, mais simples, né? De certa forma, é uma utilização de espaços de curiosidade ou de mexer que são próprios da infância. Na realidade, ela está se apropriando, quem faz isso em qualquer negócio, não é só no gabinete de beleza, está se apropriando da curiosidade, da vontade de mexer que a criança tem para vender um produto ou um serviço, né? Essa é a realidade do fato em si. Agora, o argumento de que existe uma autonomia na criança para a decisão de para qual deve frequentar, para mim, ele é furado a partir do momento em que a criança, não tendo, vamos dizer assim, os elementos de comparação, ou seja, chega na escola, tem um menino que tem o mais novo celular, que passa cinema, iPhone, tal, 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 e tudo isso produz esse falso desejo de você se incluir nesse universo. Quer dizer, essa coisa que está descolada, você ir para a parte, vamos dizer assim, do simulacro. Na realidade, você puxa a criança para o simulacro.
E ela, vamos dizer assim, não por autonomia, mas por resposta a uma indução, acaba se submetendo. Quer dizer, aí é que está o aspecto que quando muita gente diz, poxa, mas a criança precisa ser mais ouvida nisso, nisso e naquilo outro. Será que o que está se pensando não é uma coisa muito tutelar, né? Quando a gente sabe que hoje a criança pode interagir e tal. Então, assim como a criança, como o eleitor, todas as pessoas que não estão com as informações, acesso às informações e organizadas suficientemente para produzir uma reflexão, no caso aqui que eu fiz uma comparação com o eleitor, porque se ele não tem as condições de escolher um candidato, as condições de informação para escolher um candidato, ele pode escolher por intuição ou por desinformação. A criança é porque o desenvolvimento dela passa por etapas em que ela vai formar uma consciência crítica depois de um processo. Quer dizer, se você pega no meio do processo e você finge que dá a ela uma autonomia, na realidade você está violentando o processo de formação de consciência crítica. Então, esse é outro aspecto derivado desse tipo de interferência na vida da infância, que é produzir crianças inteligentes e não conscientes. Nós temos hoje uma geração de crianças inteligentes que ligam bem um computador, que sabe desmontar isso, que sabe fazer aquilo, que mexe nisso e naquilo outro. Mas elas não têm nenhuma compreensão das consequências do que estão fazendo. Não tem nenhum sentimento. Não é uma coisa racionalizada. Mas se você tem uma educação, vamos dizer assim, de uma forma mais honesta com a criança, da relação mais sincera, né? Ela vai percebendo, mesmo sem racionalizar, onde é que estão os limites das coisas. Isso faz parte da educação sadia, né? A forma que esse tipo de interferência gera na reação da criança é uma forma falsa. É uma forma adaptada ao simulacro, à aparência que ela está vivenciando. Tá certo? Então, esse aspecto é um aspecto muito complicado, porque do mesmo jeito em que a pedagogia coloca que a criança deve e é importante que ela ajude a construir as suas relações e a sua forma, o seu aprender, o seu aprendizado, ao mesmo tempo isso precisa ter uma sutileza aí, tem uma sensibilidade do que é autonomia e do que não é autonomia dentro desse processo. Né? Isso, os discursos que querem vender o supérfluo, a aparência, o exagero do consumo, recorrem a esse discurso de uma forma deformada para poder colocar na cabeça dos pais um sentimento de autonomia que não é real. Se a gente considerar que com a Revolução Industrial, que tem aí alguma coisa mais do que 200 anos, houve uma separação do mundo econômico, do mundo real, aconteceu com a economia como derivação da Revolução Industrial. E, na realidade, foi isso que produziu, vamos dizer assim, essa necessidade do crescimento exagerado, que com a queda da Bolsa de Nova York no começo do século, foi preciso criar um cidadão consumidor, porque você tinha excesso de produção, quando na realidade precisava de consumidores, então teve que inventar o consumidor. Então todas essas coisas aí fazem parte de um processo. O que é que nós estamos vivendo hoje como o momento dramático e a crise do que resultou isso, além da exaustão dos recursos naturais, das relações e tal? A necessidade de uma economia novamente integrada à sociedade. Por isso tem os grandes movimentos de socioeconomia solidária. São outras percepções da vida econômica que, vamos dizer assim, manifestem a economia a serviço das pessoas e não as pessoas a serviço da economia. Né? Então, o mundo infantil, de certa forma, ele é muito agredido por essa lógica. Né? E, assim, eu não sei que exercício cultural e de imaginação se poderia fazer para que você começasse a valorizar
a uma outra economia que não necessariamente ela fosse material. Existe, de certa forma, só que a mesma economia, por exemplo, na coisa dos valores intangíveis, as marcas. As marcas hoje são mais importantes do que as empresas, do que os prédios das empresas, tá certo? Por quê? Porque a relação do consumidor com a economia, ela se dá pela emoção e não pela necessidade, tá certo? Então, quando você identifica numa marca uma síntese do seu querer, mesmo que ele seja induzido, você compra aquele produto ou compra aquele serviço, né? Paga por aquele serviço. Então, na realidade, nós temos uma falência de uma curva, de um processo, né? Que nasceu com a Revolução Industrial. Tem uma mudança de um modelo no planeta, não que já esteja mudado, mas tem uma urgência de uma mudança que está posta, e tem os que resistem ao modelo anterior, tem os que estão criando os novos modelos. E o ideal era que a educação da infância, das crianças que estão chegando hoje, ela se desse, a educação e a cultura, né? Ela se desse dentro de um processo dessa percepção de uma nova economia, né? Na realidade, nós vivemos, pegando aqui bem o caso brasileiro, nós temos uma sociedade em que a economia determina a política diz qual é a educação que ela quer dar junto com essa economia, e esse conjunto não reconhece a cultura como uma coisa importante. Na realidade, se a gente conseguisse se educar de uma maneira inversa, em que a cultura dissesse que a educação quer, aí é que o Saci venceria o Halloween, não por uma campanha, por uma naturalidade, tá certo? Então a cultura produz a educação produz uma política, e a política produz a economia. Esse é o traçado que a gente deveria seguir. É sempre muito ruim para qualquer pessoa você ter uma vida em que você é falsamente autônoma, mas na realidade você está apenas seguindo o que vem estruturado ou organizado pela sociedade, pelos produtores da sociedade do consumo, né? Então isso está na moda. O carro, tudo que você vai consumir está sendo planejado agora, porque o que nós vamos consumir esse ano já foi planejado no ano passado. Existe um sistema montado de consumo, porque as empresas precisam produzir, porque precisam instigar que você consuma, e isso monta os calendários. Então, o que que provoca como dano na infância? Uma desterritorialização, vamos dizer assim. Um antipertencimento, né? Na realidade, uma das coisas humanas mais importantes, pelo menos eu acredito nisso, é o sentido de pertencer, né? Pertencer não no sentido de posse, mas de você saber quem são os amigos, quais são suas comunidades, quais são seus lugares, né? Com quem você dialoga. Então, essa força humana, ela é, vamos dizer, desconstruída a partir do momento em que você já tem uma agenda prévia do que você vai fazer. Quer dizer, se o ovo de Páscoa ele chega 2 meses antes da Páscoa na loja, e geralmente vem com um brinquedo dentro, vem com algum outro tipo de atração, o sentimento da festa, aí dentro da visão da religião pascal, tá certo? Ele já não existe mais ali. Quer dizer, houve uma mudança total do motivo porque você come o ovo de Páscoa, porque você comemora o Natal. Quer dizer, se o Natal é o aniversário de Jesus, vamos dizer assim, e ninguém nem se lembra disso, então essa já é uma outra festa. Essa já não é a festa original. Então, a quebra da autenticidade do motivo, né, ela produz seres cada vez mais frágeis e cada vez mais seguidores e não criadores.
Na realidade, nós precisamos de uma infância criadora, inventiva e não seguidora. Então, esses modelos, eles empurram a criança para a inanição, para a dificuldade de ter um ser consciente.